Bom dia. Além do horizonte existe um lugar bonito e tranquilo pra gente se amar. Bom dia, Shirley. Bom dia. Chegamos no grau, aquele primeiro da Castelo, para tomar um cafezinho. Até mais. Esse é teu. Caramba, tá caprichado, hein? Bora. Ó.
Restaurante não sei o que do Arizona. Não sei o que do Arizona? É Rancho do Arizona. Não é rancho. Ah, tá escrito aqui. Ah, é verdade. Rancho do Arizona. Estamos aqui em... Ih, tudo errado. Você corta depois, viu? Corta. Estamos aqui... Em São Roque, na Estrada do Vinho, no Rancho do Arizona. Provar um frango atropelado. É um galeto atropelado? Um galetão. Deve estar bom. Parece. Alguns momentos depois... Tem pra janta também? Muito, né? Eu falei lá. Tava bom? Tava. É isso aí. Bora lá. Bora. Nossa!
Sobremesa. Até a próxima. Valeu. Filmar você estacionando. Tchau. Ui. Não deixa cair.